Agora eu vou apresentar uma banda brasileira e uma banda assim que só realmente o pessoal que militava na cena eu acho que vai conhecer e que militava na cena de noisecore. É uma banda muito do fundo do baú e que eu só vim a conhecer, inclusive, recentemente, graças ao João Nois do Morte Lenta, né? Da banda Morte Lenta de Noisecore lá de Fortaleza. Eu peguei com ele esse negócio. É um lançamento do, se eu não me engano, é da Noisecore Extremist, que é o selo que ele tem voltado para relançar coisas antigas da cena de noisecore, mas assim, ele lança num formato bem assim, caseiro mesmo, é um CDRzinho, prensado, mas é um CDRzinho, a gente percebe aqui, né? Ah, e qual é a banda da qual eu estou falando? É, é uma banda que está num split com a outra banda é o Distúrbio Fonofágico. E a banda que eu tô falando foi uma banda que eu já apresentei aí, porque eu fiz um unboxing e quando o João Nois me mandou os materiais que eu tinha comprado com ele, e um deles era esse, é o Emetic Repugnance. Emetic Repugnance. Bom, o que você tem aqui? Bom, o lançamentozinho é isso, ó. É um sleevezinho só, o negócio vai dentro, o CD vai dentro e um Xerox. Muito simples. Uma rápida, falando rapidamente foi lançado pela Noisecore Extremist mesmo. Falando rapidamente do lançamento, né? Quero dizer, a lista de músicas e quando foi gravado, só isso. É o distúrbio fonofágico do outro lado. Uma parte do split é o distúrbio fonofágico e a outra é o que me interessa aqui, o Emetic Repugnance. Bom, e o que é o Emetic Repugnance? Esse aqui é o único material da banda que, assim, até talvez seja forte chamar isso de banda. Foi um projeto, eu acho. Foi um projeto. Teve uma gravação só, que é uma demo rehearsal, que é o que tem ali naquele CDR, de 92, chamada Defecation of Human Imbeciles. Esse é todo o material do Emetic Repugnance. E o que você encontra ali, cara, é uma das coisas mais legais que eu já ouvi do cenário noisecore brasileiro antigo, né? Essa demo de 92. Uma das coisas mais legais. Assim, o conceito da banda e as letras, o nome das músicas e tudo, tu vê que é splatter o conceito. Mas assim, na musicalidade mesmo deles, eles estão mais perto de um noisecore. É uma música absolutamente caótica, mas assim, ao contrário de algumas bandas, como por exemplo o Anal Kant americano, o famoso Anal Kant, que tem, né, aquelas músicas muito curtas, né? São músicas assim atômicas, né? Músicas assim de 5 segundos e que não tem nenhum dinamismo na música, ou seja, é só aquela descarga de rapidez e o Seth Button gritando em cima e durante 5 segundos, e aí depois já vem a outra e não tem dinamismo nenhum, é sempre aquela mesma o mesmo tipo de recado, vamos dizer assim, né? É o mesmo recado atomizado em centenas de pequenas micromúsicas diferentes. O Emetic Repugnance não, ele é uma banda que tem muito mais dinamismo. Apesar dele da base ser um noisecore, aí ele entra eventualmente tem uma cadência, tem uma diminuição no andamento da música. Então, assim, é uma música que respira mais, é uma música que tem mais dinamismo e também é bem pesada a música. A sonoridade é pesada, porque uma das coisas que às vezes me desagrada em certas bandas de noisecore é que elas são agudas em demasia. E eu acho que elas perdem, falta peso, vamos dizer assim, né?
Eu até, em alguma medida, assim, eu não sou fã do Anal Kant, embora eu goste de muita coisa de noisecore, especificamente o Anal Kant não é uma das minhas bandas favoritas de noisecore, e uma das coisas que eu não gosto no Anal Kant é que, em geral, eles têm uma sonoridade muito aguda, e eu acho que falta peso. Sobra aquela coisa, né, aquela coisa frenética, mas eu acho que falta um pouquinho de peso. Eu gosto das bandas de noisecore quando tem mais peso, e esse Emetic Repugnance tem mais peso, e a música também é mais variada, tem umas partes mais hardcore também. Então, assim, eu acho, cara, excelente esse Emetic Repugnance, um negócio realmente, assim, uma pérola do antigo cenário de splatter noisecore brasileiro. Bom, e já caminhando para o fim aqui do que eu tinha para apresentar, eu agora vou citar duas bandas de um lugar inusitado, do Panamá. Eu tenho um vídeo aí mais antigo em que eu abro uma caixa de fitas que me foi mandado por um sujeito lá do Panamá, que é o líder do Christ Snacks, que é uma banda antiga de splatter lá do Panamá. E, bom, e a banda que eu vou citar aqui é exatamente o Christ Snacks. Foram as demos que o cara me enviou de lá. Mas antes de falar do Christ Snacks, eu vou falar de uma banda que é lá do Panamá e que ele me enviou uma fita, é uma cópia, eu não tenho essa original, é só uma cópia que ele me fez, de uma banda clássica do splatter panamenho, uma coisa muito rara, que é o Jefe de la Morgue, do Panamá. E a demo clássica deles chama Esclava de la Perversión, que é uma demo de 92, e essa é a cópia da demo do Jefe de la Morgue. Vou mostrar ela rapidamente. Eu tenho um vídeo aí em que eu abri esse pacote do Christ Snacks do Panamá, e eu falo um pouco mais dessas demos e de como que eu cheguei lá nesse cara e como que eu descobri esse Jefe de la Morgue. Eu não vou me repetir aqui, quem tiver interesse tem esse vídeo aí, é um dos primeiros vídeos do canal em que eu falo do Christ Snacks do Panamá. E, bom, esse Jefe de la Morgue, que é uma banda clássica lá do Panamá, esse eu sei que é uma banda clássica, não é como o Fecal Tribe do México, que eu não sei se é uma banda que eles próprios mexicanos consideram clássico ou não, mas esse Jefe de la Morgue, que o pessoal lá do Panamá, lá daquela cena lá da América Central, considera uma banda clássica, e esse Jefe de la Morgue é um splatter, cara, mas é podre, barulhento, mas assim, é excelente, um negócio, cara, que negócio radical, você quer ouvir um troço radical mesmo, e sem invencionice, não tem experimentalismo igual tem no CSSO, que também é podre, mas aqui não, cara, aquele splatter mesmo, sem medo de ser feliz, um negócio grosseiro, podre e excelente, cara. É uma sonoridade assim, realmente é um caos isso aqui. E assim, mas esse tipo de banda, ele é tão barulhento que é por isso que eu não estou considerando isso uma banda de splatter puro. Porque isso aqui é tão barulhento que na verdade chega às raias do noisecore, né? É aquele splatter que é tão caótico que acaba descambando para cena noise. Mas assim, o conceito da banda é splatter. Jefe de la Morgue, essa é a única demo deles, né? Puxa, precisava de alguém aí, né, cara, fazer isso, né? Relançar esse negócio em um formato mais decente do que só a gente ter fita copiada, fazer aí, nem que seja um CDzinho simples, né? Ou quem sabe até um lançamento em vinil, de umas tranqueiras dessas, né? Tipo esse Jefe de la Morgue, que é uma banda muito importante lá daquele cenário e excelente, né? Nas raias do noisecore, splatter noisecore. Bom, e a outra, né, banda que eu já mencionei, que é a banda do Reina, que foi o Raul Reina, que me mandou gentilmente uma cópia dessa demo do Jefe de la Morgue. A banda mesmo deles, e que tem vários materiais, é o Christ Snacks, que também é uma banda de splatter lá do Panamá. Eu vou mostrar rapidamente só. Antes de mostrar as capinhas, eu vou dizer quais são as demos do Christ Snacks que interessam aqui no recorte, né, temporal aqui da apresentação desses vídeos.
É um rehearsal demo de 92 do Cryst Snacks. Tem aí a primeira demo deles de 93 chamada Tumefaction of the Genitals Members. Um split com uma banda de lá chamada Abomination. Depois uma demo de 94 chamada The Sewer Was Her Tomb. Uma outra demo de 95 chamada Extrasensorial Sadomasochism Encounters. E um split com o Camp, de novo, outra banda fazendo split com o Camp, Catasexual Urge Motivation, de 95. E para encerrar, um split também demo com uma banda chamada Impregnate Trichomonas, que é uma banda japonesa de grind, assim, um troço meio experimental também, lá daquela cena maluca do Japão. O Cryst Snacks encerrou as atividades em 97 e retornou agora em 2016. Já tem um monte de material aí esse Cryst Snacks. Eu vou mostrar agora essas demos desse período que me interessa. Eu tenho tudo ali que eu disse, com exceção do primeiro rehearsal que o Reina não me mandou, esse rehearsal. Bom, essa aqui são as demos. Ele me mandou xerocadas, né? Não é mais né? Não são demos de primeira geração, né? O que a gente considera original. São cópias, mas são cópias feitas pelo próprio cara da banda, né? Então tem o seu valor, né? Não é exatamente uma pirataria, né? Essa aqui é a The Sewer Was Her Tomb, do Cryst Snacks. Bom, eu vou mostrar só as capinhas. Quem que estiver só assim por cima, mesmo quem tiver interesse em ver isso, olha lá o meu vídeo, que aí eu mostro com mais cuidado. Essas são as capinhas. São 6 demos que ele me mandou. Essa aqui é com o Trichomonas, né? A banda japonesa lá de grind maluco lá, que eu mencionei. Essa aqui é com o Cam, Catasexual Urge Motivation, na capinha. E essa é a com o Abomination lá do Panamá, que eu acho que é uma banda de death thrash, se eu não estou enganado. Bom, então esse foi o Cryst Snacks. E assim, o Cryst Snacks é também não é assim tão fim do mundo quanto o Ref de la Morgue, aquele clima de fim do mundo. Mas também é quase isso, Varia um pouco o nível das gravações, as sonoridades. Eles não têm uma sonoridade única, assim. Varia bastante das gravações. Eu não sei se isso foi proposital ou se foram assim os recursos que tinha em uma, saiu desse jeito, aí a outra saiu com outra sonoridade. Isso foi um caso pensado. Mas enfim, é uma banda de splatter também, mas cheio com elementos de grind noise também. Lembra um pouco essa pegada do Ref de la Morgue, embora não seja tão chute na cabeça quanto é o Ref de la Morgue, porque o Ref de la Morgue é realmente um dos climas mais fim do mundo que eu já ouvi numa demo de splatter. Mas é uma banda muito legal, o Cryst Snacks, e a banda tá aí. E você pode, inclusive, dá para pegar esse material como eu peguei com o Reina. Quem tiver interesse, veja aí o vídeo que eu falei dele, que eu menciono como que eu entrei em contato com ele e tudo. É um cara bem assim afável, sabe? Um cara bem com aquele espírito de passar coisas, tudo como era do antiga cena de tape trade de metal. Bom, agora, para encerrar, só mais 3 bandas. Vou apresentar mais 3 bandas e encerro essa apresentação de splatter misturado com grindcore e grind noise. A próxima banda que eu tenho aqui é uma banda muito obscura, mas essa é das mais obscuras de todas. Chama Lifeless Vomit, da Finlândia. Lifeless Vomit. O Lifeless Vomit tem 2 materiais, uma demo de 91 e uma demo de 92. Essas 2 demos estão compiladas aqui nesse tapezinho, que é um lançamento recente, que eu peguei recentemente. Foi lançado agora recentemente esse compilatório, e infelizmente só foi lançado em tapes, que não está disponível em CD. Nossa, cara, é tão assim caseiro o negócio que o bicho, até na hora de colar aqui a coisa, ele deixou, ficou uma bolha aqui. Bem, tá aqui
o encartezinho do Lifeless Vomit. Tem as duas demos dele aqui. E o que você tem aqui no Lifeless Vomit da Finlândia é um splatter misturado com coisas esquisitas. É até difícil dizer o que é. Assim, de um modo geral, talvez pudesse dizer que é grindcore. Mas é assim, tem uma pegada meio... que em geral até eu não gosto disso em música extrema. Mas enfim, quase que a gente poderia chamar de uma pegada um pouco humorística nesse som. Assim, uma coisa que os caras não se levando muito a sério, né? Mas assim, não se levando explicitamente a sério, né? Porque o splatter, ele assim... ele já é um gênero que, pelo exagero, não é para ser levado assim, né, 100% ao pé da letra, o splatter, né? Ele tem uma coisa de humor negro, já naturalmente. Mas é um subtexto. Aqui, eu diria que é o próprio texto mesmo, já passou para a parte ostensiva da música. E aí, quando acontece isso, eu não costumo gostar muito, não. Tu percebe isso que em alguns trechos das músicas, parece assim que os caras têm um pouco de gozação com a música, sabe? Mas, enfim, é uma banda interessante, absolutamente desconhecida, Lifeless Vomit da Finlândia, e vale pelo menos conhecer, né? Uma coisa assim, diferente daquele cenário inicial do splatter. Bom, esse foi o Lifeless Vomit da Finlândia, e agora eu vou falar de uma banda. Essa sim é uma banda famosa da Suécia, uma banda famosa, mas ela ficou famosa não tocando splatter. Eles ficaram famosos, assim, razoavelmente famosos, tocando grindcore. É o Retaliation da Suécia. Retaliation. Mas por que eu estou citando esse Retaliation se eu estou dizendo que eles ficaram famosos como uma banda ou conhecidos, né, melhor do que famoso. Eles ficaram conhecidos como uma banda de grindcore e não splatter. Porque bem no início de carreira eles eram splatter. Esse que é o ponto. Qual é o material deles que interessa e a gente pode considerar que é um material relevante para o splatter? Bom, é o seguinte, a demo deles de 93, chamada Acrid Genital Spill, a demo de 94, chamada Devastating Doctrine Dismemberment, um split EP com o Gut de 94 e um LP, é um LP mesmo esse, lançado com o Nasum, o CSSO e o Clotted Symmetric Siamese Organ e o Vivisection, lançado em 94, que se chama Grindwork. Esse é um material relevante deles, relevante para o splatter dessa época. Depois a banda migrou para o grindcore e se tornou uma banda conhecida de grindcore, tem bons discos aí de grindcore, mas a fase que interessa deles de splatter é essa. Embora, assim, né, eles nunca tenham sido 100% splatter. Esses elementos de grindcore estiveram presentes desde o começo, né? Desde a primeira demo. Então, por isso que, inclusive, eu não estou apresentando como uma banda puramente de splatter. E o legal é que eles têm essa compilaçãozinha aqui, que chama Exhumming the Past, que você tem praticamente todo o material que o Retaliation já gravou, com exceção do último full deles. E uma outra coisinha, mas assim, basicamente é o último full deles. O resto todo do material você tem aqui, tanto da fase splatter quanto da fase grindcore. Você tem aqui a demo deles, a primeira demo, Acrid Genital Spill de 93, tem esses EPs que eu falei, tudo aqui nessa compilaçãozinha aqui do Retaliation, chamada Exhumming the Past. E, cara, o material deles antigo, dessa fase mais splatter, é muito legal, com muitos elementos de grindcore, mas, sem dúvida, no início eram splatter. Recomendo fortemente, porque a fase depois dele, grind, é excelente. Recomendo fortemente essa banda aqui, e essa compilação aqui
é quase perfeita, cara, porque tem praticamente todo o material deles, incluindo as coisas mais obscuras que às vezes ficam de fora de compilações, mas eles botaram tudo. Eles foram bem generosos, colocando todas essas coisas mais obscuras, inclusive da época do Splatter. Retaliation da Suécia. E a última banda que eu vou apresentar nesse grupo que eu estou chamando de bandas de splatter misturadas com grind e com grind noise, é uma banda também muito obscura, muito obscura, muito obscura. É o Germe, da Espanha. Bom, esse aqui é o único material do Germe que eu tenho. E qual é o material deles interessante? O material deles interessante é uma demo de 93, chamada Tu Pudres, um split demo de 94 com Atrofia Cerebral, que é aquela banda que eu mencionei de noisecore peruana, e um outro split em CD com o Tu Carne da Espanha e o ATS, que ATS é Another Terrorist System, Another Terrorist, eu acho que é Another Terrorist System, acho que é isso, que é uma banda lá de grind, noise lá da Espanha. Que é essa compilaçãozinha aqui, é esse terceiro que eu falei, que tem um rehearsal deles, um rehearsal demo deles de 93. Então dessa banda, o Germen, você tem esse Tu Pudres, o demo de 93, esse split com Atrofia Cerebral de 94, e esse split CD aqui, que tem um rehearsal dele de 93. Esse CD foi lançado em 2003, mas é de material antigo, desse rehearsal de 93. Até porque essa banda não acabou, né? Não tem mais. O que tem deles é isso aí, o material. Germen. E o que é o Germen, cara? Cara, o Germen, ele me lembra um pouco, o Germen, na proposta, aquelas maluquices panamenha. É uma banda que o conceito é splatter. O conceito é splatter. Mas a sonoridade é tão absurda e é tão cheio de barulho e tudo que descamba para o noisecore. Grind, noisecore, esse tipo de coisa. Esse que é o som do Germen. É uma banda assim, interessante, principalmente se você for mais ligado a essa cena de noisecore. Você vai achar ele mais interessante, assim como é o caso dessas bandas panamenhas que eu mencionei antes, mas sem dúvida nenhuma é uma banda de splatter, é uma banda que tem um conceito splatter, apesar de hibridizado, né, vamos dizer assim, com elementos de noise e elementos de grindcore. Nessa compilaçãozinha você tem esse material deles, essa demo, rehearsal deles, que não foi lançada na época de 93. E as outras duas demos dele, de 93 e 94, esse material não está disponível, não foi lançado em nenhum outro lugar, nem CD, nem vinil, nem nada. Você só encontra mesmo nas demos originais, que continuam sem relançamento. Então, assim, o único material que você tem deles é aquele CDzinho que eu te mostrei, que eu mostrei para vocês, e nada mais. Claro, você consegue ouvir isso aí pela internet e tudo, mas se você quiser o material físico, a única coisa que hoje em dia você vai conseguir é esse CD, na melhor das hipóteses, né? Se encontrar esse CD. Assim, não acho uma coisa assim essencial também, mas é um negócio que, no mínimo, desperta curiosidade. Um som bem caótico, o desse Germen da Espanha. Bem, com isso, eu termino então essa apresentação desse conjunto de bandas de splatter, né, que eu separei em 6 grandes grupos. Apresentei já o primeiro, que foi das bandas de puro splatter, agora as bandas de splatter misturadas com grindcore e grind noise. E o próximo vídeo que eu vou fazer quando eu voltar, deve sair só daqui a no mínimo uns 15 dias, vai passar agora 2 semanas aí sem nada no canal, depois que eu postar esse vídeo. Eu vou tratar de um grupo agora bem grande de bandas, e
bandas que eu classifiquei dentro de um conjunto que eu estou chamando de bandas de splatter misturadas com death grind, bandas de death grind. E agora nesse grande conjunto de bandas tem muita banda para falar aqui, vai aparecer muita banda brasileira. E assim, aí lá, quando eu fizer esse vídeo, eu vou querer conversar um pouco com vocês para tentar entender um pouco por que no Brasil tem tanta banda desse negócio. Splatter Death Grind e na Finlândia também. Vamos tentar pensar um pouco aí sobre esse assunto aqui. Nós vamos tentar pensar juntos aqui e, sei lá, chutar aí algumas hipóteses para que esse fenômeno curioso, porque tantas bandas brasileiras e finlandesas nessa grande categoria do Death Grind. Será que tem alguma razão para isso? Alguma razão cultural, talvez, dos países, para que tenha tido tantas bandas nesse estilo? Ou será que é só uma forma que eu encontrei para classificar e acabou que coincidiu de dar essas bandas desses dois países, Finlândia e Brasil? Ou seja, tem menos a ver com a Finlândia e Brasil e tem mais a ver com a própria forma como eu classifiquei. Bom, sei lá, mas esse é assunto para esse vídeo, próximo vídeo que vai ser daqui a 15 dias. Com isso, eu termino aqui mais essa segunda parte da série de vídeos sobre Splatter. Vamos ver se a gente, então, eu consigo fazer os vídeos e postá-los na minha volta daqui a mais ou menos 15 dias. Vai ficar aí parado o canal nessas próximas 2 semanas. Mas, enfim, esse assunto de splatter ainda tem muita coisa para render. Eu me despeço, então, aqui dos amigos do canal e, como sempre, keep pounding metal!